E vamos então agora conhecer a vida do santo do dia de hoje, dia 20 de junho. Hoje nós lembramos as beatas Sancha, Mafalda e Teresa. Teresa e Sancha eram filhas do segundo rei de Portugal, Sancho I, apelidado de O Povoador e de Aldonça. Teresa nasceu no ano 1176 no Palácio Real, então em Coimbra, onde se levava a vida muito simples, em que a rainha e as filhas passavam o tempo a fiar e a bordar e os meninos a brincar. Aldonça teve de Sancho I 3 filhos e 5 filhas. E Teresa notabilizou-se pela piedade e pela beleza fora do comum. No ano 1189, ou no ano seguinte, casou-se com o primo Afonso IX, rei de Leão, sem a dispensa do Papa, que logo mais declarou nula a união. Somente no ano 1192, sob Celestino III, que convocou o Concílio de Salamanca para resolver a questão, decidiu-se da sorte dos esposos, ainda vivendo em comum. Obedecendo à decisão pontifical de 1195, se separaram, quando já tinham 3 filhos. Teresa deixou a terra que governava com o esposo e voltou a Portugal. Depois da morte do pai, ocorrida no ano 1212, recolheu-se a um mosteiro de Lorvão, fundado antes da época moura, introduzindo-lhe a reforma cisterciense. Acompanhada da mais moça das irmãs, Branca Sancha, que ficara só, deixou o castelo que possuía aos franciscanos, fundou o mosteiro de Celas, perto de Coimbra, e ali viveu com outras reclusas, operando milagres. Faleceu no ano 1229, no dia 11 de abril. Conduzido por Teresa, foi o corpo sepultado em Lorvão. Santa Teresa, que também operou milagres, faleceu no dia 17 de junho de 1250, a abraçar o crucifixo. Sepultada ao lado de Sancha, muitos prodígios foram por Deus realizados à beira do túmulo de ambas as irmãs. Tantos foram então os peregrinos que houve necessidade de lhes transportar o corpo para o interior do mosteiro. No Martirológico Cisterciense, Santa Teresa é festejada no dia 17 de junho e Santa Sancha no dia 11 de abril.